Vou te ensinar uma simpatia muito poderosa para você nunca ficar sem dinheiro para você atrair dinheiro inesperado, imediato, tá? Se de repente você estiver precisando de dinheiro com urgência, faça agora mesmo essa simpatia, tá? Quer que tá uma dívida, tem problemas a serem resolvidos? Tá faltando dinheiro? Vamos fazer essa magia, tá bom, pessoal? Ingredientes fáceis, creio que todos têm em casa. Tá bom? Fácil de providenciar também, caso não tenha. E você pode fazer qualquer hora, qualquer dia, qualquer lua, tá bom? Você vai precisar de um potinho de vidro. Ou pode ser é, a vasilha do sal da tua casa, saleira, né? Aqui eu peguei um potinho de vidro e peguei uma vasilha dessa também, de tapoé. Que a pessoa pode estar tá usando normalmente, tá? Onde você guarda o teu sal? Você vai precisar de sal de cozinha. Olha, eu coloquei aqui para vocês verem. Aqui é sal que eu cozinho em casa normal, tá? Você pode fazer em um potinho assim também, em um copo, não sei, né? Quando você preferir, onde você guarda seu sal. Você vai fazer o seguinte: vai pegar uma moeda, tá? Do maior valor. Eu peguei de um real aqui, tá? Você pode pegar que você tiver dentro da sua carteira do maior valor, né? Não é obrigatório você. Usar de um real, mas aqui eu peguei de maior valor, tá? Porque eu quero prosperidade. Quanto mais, mais energia, melhor, tá? Você vai pegar essa moeda. Aqui eu vou usar, como exemplo, esse potezinho aqui, tá? De vidro. E vou colocar no fundo do pote com o valor para cima, gente. Ó, como tá aqui. Deixa eu mostrar a vocês. Aqui, ó, já mentalizando, né? É muito dinheiro chegando, dinheiro inesperado. Né, as coisas melhorando para mim, muita prosperidade, muita fartura, e você pode pronunciar também essas palavras, né? Nesse copo ou no saleiro, tá bom? Você leva até a tua boca e fala: Ó, com essa moeda eu multiplico todo o dinheiro na minha vida, eu atraio imediatamente uma grande quantia inesperada, né? Com essa moeda eu atraio muita prosperidade, eu atraio fartura, fortuna, riqueza para minha casa. Que nunca me falte o alimento, que eu sempre tenha dinheiro na minha carteira, né? Que eu ganhe dinheiro nos jogos, que eu prospere imediatamente. Gente, fala o que você sentiu no teu coração, tá? Encoste na tua boca e emane para o universo tudo que você deseja. Qualquer dia, qualquer hora você pode estar fazendo isso aqui, tá? Você vai pegar o sal que você vai utilizar para cozinhar. Isso mesmo. Ah, Lídia, essa moeda não tem problema, gente, tá bom? Se você quiser pode passar em água corrente antes, tá? Mas não passa sabão, porque tem que ter a energia do dinheiro. Não é bom você estar tá lavando com produtos químicos, tá? Então, aqui eu peguei normalmente como ela veio, né, da rua, que eu quero essa energia e coloquei aqui, tá? Agora você vai fazer o seguinte, ó, vai pegar o sal, tá? O sal ele representa, né, o sal da vida, a prosperidade, a riqueza, né, neutraliza energias negativas. Então ele vai neutralizar as energias negativas que estão bloqueando o dinheiro, o fluxo da prosperidade na tua vida e vai atrair riqueza, prosperidade, fartura, fortuna para tua vida, tá? Aqui eu coloquei pouco sal, só para mostrar para vocês como se deve ser feito. Mas você vai encher esse pote, esse saleiro ou essa vasilhinha plástica que você escolher. E você vai ficar utilizando esse sal na tua comida. Vai pegando um pouquinho, vai utilizando. Não deixa de forma alguma esse sal acabar, tá? Não deixe acabar. Foi acabando, foi de, tirando o sal, foi cozinhando, na proporção que você vai utilizando mais prosperidade vai entrando para tua casa. Na proporção que você for utilizando ele nos seus alimentos, mais fartura, mais abundância na sua casa, tá, gente? Então, ó, façam com muita fé, onde você pode guardar isso aqui? Onde você guarda os seus alimentos em cima da geladeira que atrai muita prosperidade. A intenção aqui é trazer Fartura é trazer dinheiro, trazer riqueza, prosperidade. Nada melhor que uma geladeira do que um armário de cozinha onde você guarda os seus mantimentos. Tá bom. Outra coisa, não quer mais? Ah, não vou fazer mais. Tá. A moeda você pode, né, passar normalmente. Comprar um pão, alguma coisa que você queira comprar. Quer refazer? Sente que a energia tá fraca? Faz tudo novamente. A moeda sempre você utiliza comprando alguma coisa, o sal, você pode jogar fora. Não tem problema nenhum. O potinho, você usa normalmente. Fez no teu saleiro, coloca a moeda lá. Você vai ver como tudo vai mudar na tua vida, tá, pessoal? Lembrando, realize trabalhos para aberturas de caminhos, prosperidades e também vida amorosa. Tá precisando? Entre em contato comigo, tá? Beijo de luz para todos vocês. Tchau, tchau. Façam com muita fé.